a exposição Mixis Nação nasce da vontade de dois artistas em juntar as suas visões pictóricas no mesmo trabalho. Preservando a sua individualidade artística, naturalmente diferente, combinaram as suas expressões plásticas, elaboraram uma composição mais abrangente e comunicativa e de grande efeito cromático. Partindo do significado histórico da palavra Mixis Nação, mistura interracial entre povos de diferentes etnias, ambos retratam seis rostos típicos de territórios onde Portugal esteve presente enquanto colonizador. Cada quadro, com as medidas de 100 por 80 cm, tem a intervenção de ambos os artistas e é composto por quatro quadrículas agrupadas na vertical, duas a duas. Nesta sequência, uma metade é em tela e a outra metade em porcelana. É, sem dúvida, um desafio inédito harmonizar suportes e técnicas tão distintas. O João Carvalho é o artista responsável pela pintura a óleo sobre as telas de linho. A Noémia Travassos, mais vocacionada para a pintura sobre porcelana, oferece o testemunho inequívoco de que as artes do fogo já extravasaram o conceito de artes meramente decorativas e merecem o devido enquadramento na área das artes plásticas. A forma hábil como estruturam cada um dos quadros permite-lhes ainda levar o conceito de permuta e partilha a outros patamares de liberdade artística. Parodiando a troca genética, tornaram possível a recriação de novos rostos e expressões visuais pela simples combinação entre si das quadrículas que compõem os quadros originais.